Aí tem coisa, mano. Pode escrever que aí tem coisa. Eu preciso de provas, Martinho. Preciso de provas. O Barão anda soltando as rédeas desse povo. Quando for puxar, pode ser tarde. Larguem as armas! Sigam seu caminho e não olhem para trás. Andem! Andem! República! Abaixo a escravidão! Oh! Você reconheceu a voz? Não, eu não reconheci. Diabo. Eu devia ter atirado nele. Quem será esse sujeito, Barão? Quem será esse sujeito?